hoje nós vamos falar da alimentação natural, que é uma coisa que quem me segue aí nas redes sociais, vou deixar aqui embaixo para vocês verem, sabe que eu falo muito disso, sou especializada em nutrição, então vamos falar sobre a comida em si. Aqui, gente, é comida feita em casa, não é nada industrializado, tá? O porquê disso primeiro para vocês entenderem, porque senão vocês vão falar, gente, todo mundo fala disso e agora tá falando de comida. Então vamos explicar. Bom, os cães e gatos, que é uma alimentação para cães e gatos, quando a gente fala em comida, é própria para a espécie. Por quê? Imagine só, nós humanizamos os animais e trouxemos para dentro das nossas casas. Porém, se eles vivessem na natureza, o que eles teriam que fazer? Caçar para se alimentar. Não teria nada industrializado. Seria carne, seria uma presa, seria cascalho, seria pedaços de árvores, frutos, vegetais. Então eles se alimentariam de comida natural, que é o que nós temos aqui. Então, com a evolução, que a gente vê que hoje em dia eles vivem muito menos, a gente busca cada hora mais coisas novas para eles verem mais, qualidade de vida mesmo. E como tudo começa pela boca, a gente vai falar de comida. O que seria essa alimentação natural? Aqui o que eu vou falar é uma alimentação de manutenção, que é num geral, tá? Se o seu animalzinho tem um problema renal, um problema cardíaco, procure um veterinário, faça a instrução com o veterinário. Isso aqui é mais para vocês entenderem como funciona mesmo, tá? Então o que eu costumo usar? A gente usa uma fonte de carboidrato, tá? Aqui no caso a gente tem a batata doce, tá? Carboidrato, gente, sempre sem casca, tá? E bem picadinho e cozido, deixa bem molinho, tá bom? Então esse é o carboidrato. Carboidrato vocês podem usar N coisas, arroz, a batata doce, inhame, cará, tem inúmeros tipos de carboidrato, não tem nenhuma restrição de um carboidrato que não possa usar, tá? Os vegetais, aqui no caso, nós temos o chuchu, que eu já tenho ele aqui preparado. O carboidrato tá sem estar cozido aqui na imagem, tá? Aqui o chuchu já tá cozido, tá? Então também é a mesma coisa, todos os vegetais sem casca, tudo bem picadinho, cozido bem molinho. Pode usar todos os tipos de vegetais, não tem nenhuma restrição também, tá? Esses alimentos vocês podem deixar congelado na casa de vocês até 90 dias, então vocês podem preparar tudo e congelar. A carne, aí nós podemos também variar bastante, pode usar carne bovina, de frango, pato, coelho, peixe, todos os tipos de proteína, inclusive o ovo, tá? Ele também entra como um tipo de proteína. Aqui no caso eu tenho um patinho moído, tá? A carne moída eu indico bastante para cães pequenos, porque é mais fácil de comerem e não tem tanto perigo de engasgar. Então eu gosto bastante da carne moída. Se o seu cão é um pouco maior, tenta pedir para picar tipo estrogonofe, que aí fica aqueles pedacinhos quadradinhos. A carne, realmente, quando a gente pensa em alimentação natural, se você pensar ao pé da letra, o animal comeria tudo isso cru, né? Principalmente a carne. Então a minha cachorrinha geralmente come a carne crua, tá? Mas eu sei que às vezes as pessoas falam, ai, não, nossa, que nojo, credo, não sei o quê. Mas aí vocês podem usar a carne cozida também, não tem problema nenhum. Então agora eu vou mostrar pra vocês como que é uma refeição pronta, que no caso é a da minha cachorrinha. Aqui nesse saquinho, nós temos a quantidade diária dela por refeição. Então vocês têm que se atentar a isso, cada animal tem uma quantidade por dia pra se alimentar, tá? Eu vou abrir para vocês verem como que fica pronto, tudo misturado, tá? Então a nossa dica de hoje é essa, façam em casa, vocês vão ter bons resultados com alimentação natural. A gente vai deixar o WhatsApp da produção aqui para vocês mandarem perguntas, dúvidas e a gente vai responder vocês, tá bom? Então eu espero vocês semana que vem. Beijos!